Lu khusirai larang hodlo kitnya suru malu ekipa FC Kovana B suksesu alakon FC Cruzeiro 2-0. Ia zou komunitari 12 de novembro nebe realize ia suku kampu alor dili. Jogo nebe alau ia kampu alor dili kuarta firme ekipa rua konseha turu jogo atrativo. Mabe inisiu FC Kovana B nebe tungu uniforme cor laranja domine liu jogo kompara ho FC Cruzeiro. FC Kovana B sucesso fura ulu credi FC Cruzeiro li huse jogador David da Cruz. Resultado refere al FC Cruzeiro a hu esforço lutan. Hodi cria oportunidade, mai bela consegue responde golo. Entretanto, antes primeira parte termina, FC Kovana B, sucesso aumenta tangolo ida, e o russo jogador José de Jesus Barreto, onde termina primeira parte com 2-0. Continua a segunda parte, FC Cruzeiro, na fata em esforço, ato responde golo. Árbitro consegue for prêmio penalidade Basira, mas o jogador com o número camisola Sanul Resen Rua Nebe Sayanesan executador falha fura rede adversário. Antes do jogo termina, árbitro consegue para o jogo. Durante o minuto balão nelaram, tanto almoço desentendimento entre jogadores equipa rua. E com mais árbitro for cartão meia, para jogadores balão Nebe envolve e é desentendimento ne. Foi um jogo continua, equipa rua lá consegue marcar tangolo ruma. Ho determina ho 2-0, vitória BFC Kovana. Jogo de raci realiza, ho de comemora loro massacre Santa Cruz 12 de novembro, badala Ronul Resencia. Menia Valente, Jeguedes, reportagem desportivas. Liderança clube no entidades desportivas considera a realização evento Taça 12 de novembro importante. Turma Itabarona sirne comentário ligado ao comemoração massacre Santa Cruz 12 de novembro badala rua no licencia e a tinane. Planain agradeceves ba sira materesto nebe organizado ni jogo de ne ba Copa 12 de nian tinan hirana sira realiza jogo de ne. Nudar juventude, hamos agradecer tebes, tamba, idane hat fohonra ba masakre Santa Cruz ninian. Mabe, ninia objetivo makne, atu halibur juventude sira nebe hadomi duni desportu, i atu hatudu ba munutoma katak timor nene, i espiritu nebe dan nasionalismu ne makas, tamne mak sira Komisão organizadora ne na fatin kria event ne batinan tinan ini ne ba ami nudar trendor ami orgulho ba event ne Copa 12 ne ansa komemorasaun ba be masakre Santa Cruz tinang hira liuba hanesang materi studio hutu ne ansa desenvolve be juventude sira ia momento no ba luta ba raida ne Nenia contribuição para a nação ainda nem, mas nem a lobe, Copa 12. Nem a nossa continuação ainda, se Hari e Tinan Tolu Liba sai permanente. Tiana. Nem a nossa Copa 12, nem a nossa Rafanum Fale, jovem Sira agora, né? Para a tu Halotuir Sirnia, desenvolve a área de esporto. Italalica, ba mete a boa celo, ba mete nebe, maclaia vantagem ba saida, ita aproveita Copa 12 ne ansa maun sira uluk ne halo hela ba, ba sir ne futuro. Tene governo decidiu na kata ka 12 de novembro saimos Lorenz Venturi ba ia jovem timolestinha. Ne duni ho taça 12 de novembro ne hanesan motivação da ba jovem sira, ansa tu criativo, katuru sir ne criatividade, katuru sir ne talento, lilu ia área futebol. Ne duni Taça 12 de novembro é né, um momento de que especial de teus para a juventude Timor-Leste, Liliba, Timor-Ansira, a tu ser né, a prestação de uso de futebol, também de uso de futebol, mas se as belas saem roi fum, vai a nação de Timor. E se as belas representam a nação de Timor, vai a jogo internacional. Mas antes da Taça 12 de novembro, existe Moloch,
liga ao será organizando em 2012 13 organizando capaz de teves não o cinema motiva a governo motivamos a motiva o governo a tu cria como dizendo que nessa liga futebol a mudar então existência da taça 12 de novembro importante teves vai a desenvolvimento do futebol Timor-Leste no desenvolvimento da juventude Timor-Leste. Joga para comemorar loro massacre 12 de novembro, na beita fotona sai loro nacional juventude, nem tem que jogar. O espírito de Nema, que a Academia lá em Barás, o espírito Copa, espírito 12 de novembro, na minha cara que não faz tempo a contribuição para a Copa 12 da Batina ainda. Equipa São Paulo sucesso lá com a equipa 45-8-7 e a sua continuação futsal Neve Halau e a Cristal Dili. Jogo entre a equipa Rua Neve Halau e a campo futsal Cristal Dili, quarta-feira, né? Lá o impressivo Tevez, onde dune malu pontos a Rússia início do término. Primeira parte, a equipa Rua lança queira impressão malu, li Rússia técnico jogo Neve Jogador se recria, também é Jogador Rússia número 0 nem. Por aquelas rede equipa 45, onde Lori São Paulo com provisório 1-0. Ela é o Lucu Luída, a equipa Rua Manas Lutan, onde lança contra no ataque os Bamalu. Também esforço máximo, a equipa São Paulo continua fora rede adversário, onde termina primeira parte, o score 4-2. Continuava a segunda parte. Técnico jogo começa a mudança e lhe usa pressão na vez de agradecer a lança. Também é esforço máximo que a equipa rua. Consegue marcar tan golo hat barreira e da ida. Onde termina o jogo vitória para São Paulo. O score 8-6. Jogo refere realiza também a iniciativa Rússia Juventude na comunidade de Sira. Neve pertence a Yesuco Mascarinas. Neve reta no apoio máximo Rússia Fundação Cristal, onde comemora o aniversário Cristal Nia, inclui Loron proclamação de independência 28 de novembro e Atina Nen. Nito de Jesus, Rosestina Magno, reportagem desportivas. Equipa feminina Husi Tatoli IP sucesso lá com o Ministério Obras Públicas 1-0 e a sua continuação Maponska Primrua Runulu. Jogo continuação Maponska fase grupo entre a equipa feminina Husi Tatoli IP contra Ministério Obras Públicas. Tatoli sucesso a mate sorte MOP e a restante tempo. Duelo entre a equipa Rua e a campo futsal Bebora Dili, quarta-feira, né? Mas que lá o ritmo nem aí, bebe MOP lança suto para compara o Tatoli IP. Bebe to primeira parte termina, resultado mantém 0-0. Tamba a segunda parte, equipa Rua assata em ritmo jogo, no MOP na fatin lança sutos da la barak. Bebe la resulta golo. Tanto o jogador número camisola Sanolo, Rússia Tatoli mos quase a tufura rede MOP da la rua, mas é lá o resultado. Antes do jogo termina, Tatoli IP, sucesso aproveita a oportunidade, li Rússia jogador número camisola Hito, pode fura rede MOP, pode mandar jogo com score 1-0. Resultado, né? Lore equipa feminino Tatoli IP, Manan Ona Zogo de Latolo. E a fase grupo Mapcoms Captina Rio Ronolo. Fique Madeira, Zeri Madeira, reportagem desportivas. Por
Desportu mania nemak informasaun nasional ba ersang uing antes hakat ba